Pessoal, então nós vamos fazer aqui uma ilustração e ao mesmo tempo eu vou mostrando, né, para vocês e passando as principais diretrizes relacionadas à medida da pressão arterial pelo método auscultatório. Tem um vídeo nosso aí mostrando os princípios, né, desse método auscultatório, o que ele significa, os ruídos que a gente está ouvindo no estetoscópio durante a mensuração da PA. Dê uma olhada nesse vídeo para entender direitinho a proposta e o princípio do método em si. A maneira então correta de fazer a medida da PA é a seguinte: em primeiro lugar, olha, o avaliado, o paciente deve estar sentado, relaxado, com as costas encostadas aí na cadeira, e as pernas não podem estar cruzadas e os pés vão estar aí todo ele em contato com o chão. Então, o paciente totalmente relaxado na cadeira. O braço apoiado num anteparo aqui como esse, ou então na mesa e ao nível do coração e também totalmente relaxado. Agora você vai para a medida da PA. A posição do manguito, que é essa braçadeira aqui, a posição do manguito é em torno de 2 centímetros acima da fossa cubital. E ele vai ficar também na linha do coração, ao nível do coração. Você deve escolher o manguito adequado, a circunferência dele, o tamanho do manguito em função da circunferência do braço, do avaliado. Você tem isso também aqui, um vídeo nosso com essas orientações relacionadas ao tamanho do manguito em função da circunferência do braço. Dê uma olhada aí nesse nosso vídeo também. A partir daí, olha só, gente, o manguito então posicionado adequadamente. O primeiro passo agora para fazer essa medida é você fazer uma estimativa da PA sistólica a partir da palpação da artéria radial. E aí como é que nós fazemos isso? A gente insufla, fecha aqui a válvula da pera de insuflação, palpa aqui a artéria radial e vai sentir o pulso, ela pulsando. E aí você insufla rapidamente o manguito até o ponto em que você tem a perda do pulso. Então seria uma pressão de oclusão e de obstrução do fluxo sanguíneo daqui para baixo, no antebraço. E aí para e interrompe o pulso na artéria radial. Vou fazer aqui a insuflação. Pronto. O ponto aqui de interrupção do pulso e, portanto, a pressão de insuflação ficou em torno de 100 a 110 milímetros de mercúrio. Eu fui insuflando lentamente, aí vou percebendo o pulso até um ponto em que interrompe o pulso. Pronto. Isso já nos dá uma estimativa da PA sistólica. O que a gente faz agora? Desinsuflei totalmente o manguito. E agora, é importante isso, o manguito deve estar posicionado, quando você colocar o manguito no braço, sem folga, Então você fecha totalmente ele, não deixe folga no manguito. E tem um ponto em todos os manguitos que tem uma seta, que está escrito braçadeira artéria. Alguns deles estão escrito só artéria, mas tem uma seta. Essa seta é que vai orientar você na posição do manguito, na colocação, porque a seta tem que estar direcionada exatamente para a artéria braquial. Então é o ponto, você não pode ficar nem para lá, para a direita, para a esquerda ou atrás, na porção posterior do braço. Essa seta que tem no manguito, ela tem que estar posicionada exatamente, imediatamente acima da artéria braquial. Feito isso agora, o que nós vamos fazer? Agora eu vou posicionar, vou palpar a artéria braquial, imediatamente abaixo do manguito, na fossa cubital. Palpei, sei onde está, senti, aí agora eu posiciono o estetoscópio nessa artéria, logo acima dela, logo em cima da artéria braquial. E aí nós vamos insuflar o manguito até um valor de 20 a 30 milímetros de mercúrio acima daquela pressão de oclusão ou de obstrução da artéria radial, que, lembram, deu aqui em torno de 100 a 110 milímetros de mercúrio. Então eu vou insuflar o manguito agora até onde?
130, 140 milímetros de mercúrio. Porque eu tive uma pressão aqui de oclusão, né, e de obstrução do pulso radial por volta de 100 a 110 milímetros de mercúrio. Insufle 20 a 30 milímetros de mercúrio acima dessa pressão de oclusão. Vou então agora fazer a medida. No posicionamento do esteto, posicione o esteto acima, né, logo em cima da artéria braquial, mas sem apertar. Quer dizer, não posicione ele aqui, gerando aqui uma pressão grande, porque senão você interfere com o fluxo na artéria braquial e com a própria medida da PA em si. Só posicione o esteto e evite colocar o polegar ou o indicador logo em cima dele. Mantenha posicionado assim e segurando, né, aqui na lateral com os dois dedos, ok? Então eu vou agora proceder à medida da PA. Pronto, esteto posicionado. E agora eu insuflo rapidamente até esse valor de 130 a 140 milímetros de mercúrio. Pronto, então logo termina, desinsufla totalmente o manguito. Essa medida, e aí eu já vou explicar como é que nós encontramos aqui. Essa medida, num primeiro encontro com o paciente ou com um aluno seu, o ideal é que você faça 3 medidas, tá, num dos braços, com um intervalo entre 1 a 2 minutos entre uma medida e outra, para entender se é exatamente isso, porque pode ter alguma variação. Também é importante, num primeiro encontro, você ter uma medida do braço esquerdo e do braço direito para ver se há diferença entre elas. Tem um vídeo nosso mostrando e explicando o que representam as diferenças de medida da PA do braço entre os dois braços. Quando eu fiz aqui a insuflação, o início da desinsuflação do manguito, que é o momento em que nós vamos, né, poder fazer a medida da PA sistólica e da diastólica, o início da desinsuflação deve ser bem lento. Então eu insuflei até 140 milímetros de mercúrio e aí eu abro a válvula ali da pera para desinsuflar de uma maneira inicial bem lenta, em torno de 2 a não mais do que 3 milímetros de mercúrio por segundo. Quando você começa, né, a escutar os ruídos, os primeiros ruídos, lembra, tem um vídeo aí mostrando isso, o princípio do método, o início dos ruídos então coincide com a PA sistólica. Aqui para Larissa, né, deu em torno de 100 milímetros de mercúrio. O início dos ruídos, o início dos sons, essa é a PA sistólica. A partir desse momento, você pode abrir um pouco mais a válvula aqui da pera para poder desinsuflar um pouquinho mais rápido. Aí é algo em torno de 4 a não mais do que 5 milímetros de mercúrio por segundo, até o final dos ruídos. O ponto final que deu aqui para a Larissa, 70 milímetros de mercúrio, o momento em que os ruídos cessam é compatível, né? É aquele representativo da PA diastólica. E eu desinsuflei ainda o manguito e fiquei com a ausculta até algo em torno de 20 milímetros de mercúrio abaixo do último ponto em que eu ouvi, do último valor em que eu ouvi os ruídos. Que é justamente para certificar, ter certeza de que houve a interrupção dele naquele ponto e de repente num outro momento mais para baixo você não tem, né, mais ruídos aí acontecendo. É para certificar de que o valor da PA sistólica é aquele mesmo. A diastólica, desculpa, é aquele mesmo. Foi exatamente isso que eu fiz. Então eu mantive a ausculta até por volta de 50 milímetros de mercúrio, porque com 70 foi o momento em que teve a interrupção dos ruídos de Korotkov. PA sistólica 100, PA diastólica 70. 100 por 70 milímetros de mercúrio, popular 10 por 7. Então essa é a maneira de fazer a medida da PA, né, pelo método auscultatório. Espero que tenha ficado claro, né, e que vocês tenham aí condição de ver, de assistir os nossos demais vídeos para entender o princípio do método em si e depois também a escolha adequada, ideal, né, do manguito para cada um dos indivíduos que vocês forem fazer a medida da PA. Muito obrigado, pessoal.